paz, Deus, tudo bem com vocês? Hino 49, cinco vezes, primeiro pentagrama. Vamos lá? Fá e Dó, Si, Fá sozinho, Fá, Dó de novo, Dó e Si, Dó e Sol. Do si falar. Viu que a minha mão tá bem facinha aqui, não preciso nem tirar a mão do lugar. Vamos de novo. Fá e Dó. Si, Fá sozinho. Fá e Dó de novo. Do si, Do sol. Do si falar. De novo, Fá, Dó, Si, Fá sozinho, Fá e Dó, Dó, Si, Dó, Sol, Dó, Si, Fá, Lá. Procura colocar os dedos que eu estou colocando aqui. Se você tiver muita dificuldade de colocar o dedo 2 nesse Si, você pode colocar o dedo 1. De novo, Fá, Dó, Si, Fá sozinho, Fá, Dó, Dó, Si, Dó, Sol, Dó, Si, Fá, Lá. De novo, Fá, Dó, Si, Fá sozinho, Fá, Dó, Dó, Si, Dó, Sol, Dó, Si, Fá, Lá. Depois você estudar aí várias vezes, aí vocês pegam o segundo pentagrama. Tá? Agora vocês vão tocar junto com a mão de cima. Eu vou falar a nota de baixo e vocês vão tocando a de baixo e tocando a de cima junto. Vamos lá. Fá, Dó, Si, Fá sozinho, Fá, Dó, Si, Sol, Dó, Sol, Dó, Si. Falar. Estuda bastante. Volta o vídeo lá no início. Estuda mais umas cinco vezes. Depois vai pro segundo pentagrama. Si natural e Fá, ó. Do Fá. Ré, Lá. Sol sozinho, Sol, Lá, Sol sozinho de novo, Sol, Si, Dó. De novo, Si natural e Fá, ó, só escorrega o dedinho, ó. Dó, Fá, Ré, Lá, Sol sozinho, Sol, Lá. Sol, solzinho, Sol, Si, Dó. De novo, Si natural e Fá, Fá, Dó, Ré, Lá, Sol, sozinho, Sol, Lá, Sol, solzinho, Sol, Si, Dó. Volta lá nos 3 minutos do vídeo, repete essas passagens de novo, do jeitinho que eu tô falando, para estudar. Tá bom? Procura olhar sempre pra frente, nunca pra mão. Não tem problema se errar. Terceiro pentagrama, Fá e Dó. Si, Fá.
Fá sozinho. Fá dó de novo. Dó dó. Dó si. Dó sol. Dó sustenido e si natural, ó. Só fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ré lá. E dó natural de novo. Vamos de novo. Fá dó. Si si. Si fá. Fá sozinho. Fá dó. Dó dó. Dó si. Dó sol. Ah, perdão, eu falei antes dó sustenido e si natural, tá errado, é dó sustenido e si bemol, tá? Perdoa. Dó sustenido e si bemol, ó. Dó sustenido e si bemol. Ré lá. Dó lá. Vamos de novo que eu falei errado. Fá dó. Si si. Si fá. Fá sozinho. Fá e dó. Dó e dó. Dó e si bemol. Dó sol. Dó sustenido e si bemol, ó. Ré lá. Dó lá. Isso. Aí volta lá nos 4 minutos do vídeo. Estuda mais umas 4 vezes aí. Marca o nome da nota. Vamos pro último pentagrama. Si, si. Si natural e fá, ó, só escorrega o dedo, ó. Tá vendo? Dó e fá, mi bemol e lá, ó, tá aqui, ó. Mi bemol em cima do dedo 3 e o lá em cima do dedo 1, ó. Ré fá. Fá sustenido e lá, ó. O fá sustenido tá em cima do dedo 2. Fá lá. Dedo 1 no sol. Sol e dó. Fá e fá. Ó, só abre a mão aqui, ó. Viu que fácil? Tá sol e dó. Vem com a mão para trás e, ó. Sustenta o dó aqui para ficar mais fácil na hora de girar a mão. Ó, fá dó. É, sol e dó. Fá, fá. Viu? É sempre bom deixar um dedo apoiado numa nota na hora de mudar a mão, para vocês não se perder. Vamos supor, tô no si, si, ó. Vou pegar si e fá. Vou pegar fá e dó. Eu seguro fá aqui para me dar o dó. Mi e lá. Eu seguro o fá aqui para me pegar mi lá, ó. Tá vendo? Ré fá. Fá sustenido e lá. Eu seguro o fá aqui e pego o Fá sustenido e lá, ó. O Sol. Eu seguro o Fá sustenido e pego o Sol. Quando eu pego o Sol, eu solto o Fá. Dó. Eu vou pegar o Fá, Fá. Qual a nota que tá mais perto? O Dó, né? Então, eu venho com a mão, seguro o Dó e venho com a mão pra trás, ó. Tá? É sempre bom deixar um dedo apoiado na nota. Se a mão for pra frente, você pega o... Segura a nota. Vamos supor. Dó e mi. A minha mão vai pra frente. Eu vou soltar aqui nota. A nota de trás e vou pegar a nota que tá mais perto, ó. Agora eu vou pra dó, si e fá. O que que eu solto? A nota aqui da frente, do dedão. Pra minha, meu dedo apoiar no fá e seguir pra trás, ó. Tá vendo? Fá, dó, si, fá. Ou si, mi. Se a minha mão for pra frente, eu seguro a nota daqui. É que é uma questão de estratégia. Se a minha mão for pra trás, aí eu seguro a nota do meio. É o mais fácil. Segura a nota do meio e vai com a mão pra cá ou vai com a mão pra cá. Geralmente é a nota do meio que a gente segura. Volta lá nos 7 minutos do vídeo, estuda bastante, repete esse hino aí umas 10 vezes, depois vai com as duas mãos bem devagarzinho, bem bonitinho, ó. Ó Deus e Pai, Senhor da eternidade. Bem, bem tranquilo, vocês vão amar. Deus abençoe. Ora para nós.